番組がさん、こんにちは。クイックコレブルです。今日ちょっと遊びに行きます。家の近い。ここすごいブラジルに行ってるじゃん。面白いここ。Se aperfeiçoa na minha fraqueza, Raba! Trazendo a arma. Oh, e por isso eu posso suportar. Por isso eu posso suportar. Final de semana aqui na América. Estamos aprendizados. Tomar exemplo bom. Muita coisa. Muita coisa ainda pra evoluir. Pra melhorar. Principalmente na parte aí do MMA, do wrestling, da trocação, foi um pouco difícil também no início, até a adaptação, tudo. Fazia tempo também que eu não fazia campo pra fora, não saía pra fora do Japão, mas achei que foi bem produtivo, foi muito bom pra mim. Muitas experiências boas, muito treino duro e espero voltar mais vezes, voltar em breve, né? Tá podendo fazer meus campos aqui. É um pouco difícil porque o custo de vida aqui é um pouco alto, né? Caro, né? Querendo ou não, tem que alugar carro. Dessa vez ainda eu fiquei um tempo no hotel, depois eu consegui ir para casa dos atletas, também me ajudou mais comer fora, hotel, essas coisas assim, sai um pouco caro, mas acho que a primeira vez a gente erra algumas coisas, acerta em outras, mas a gente tira comissão, a gente aprende. Creio eu que da próxima vez, quando eu vir, vou tentar fazer um planejamento melhor, tentar fazer algo melhor. Hoje eu tinha um dia para me descansar, refletir, pensar um pouco na minha carreira, pensar um pouco no que eu quero para o futuro, o que eu quero estar fazendo. Como eu falei, aqui aprendi muita coisa boa, aqui tem um estilo de vida diferente, mas não isso, acho que eu vi o sentido do lutador, né? Aquele que quer ser campeão, a mentalidade, tentar 100% voltar naquilo. Acho que eu estava um pouco na minha zona de conforto no Japão, estava me sentindo um pouco acomodado, então vim aqui, novos desafios, foi... Por um lado eu fiquei feliz, triste por não conseguir treinar tão bem quanto eu achei que eu ia conseguir, mas feliz por outro lado, porque eu vi que eu tenho uma grande margem ainda de evolução, uma grande margem ainda de crescimento. Tenho muita gratidão aí pelas pessoas que me ajudou, me apoiou, inclusive o Pedrinho que me abriu essa oportunidade, ao Kona, me deu todo o suporte aí, me abraçou, um Miquinho, um Tibau, um Bezão, um Neto, um Massarango, um Passacai, a galera aí que me deu uma força aqui, a galera aí que
suporte aí, tem me dado suporte esses dias ao Hollywood. Pra quem não sabe, o Hollywood pra gente no Japão é uma lenda aí. É um cara que eu tenho muito respeito, é que eu tive a oportunidade de estar próximo dele, de conviver com ele, conversar, treinar com ele. Tive a oportunidade de aprender muita coisa com ele. É um cara aí, tipo, excepcional, um cara fora da curva. Espero que possa voltar em breve, fazer meus próximos campos aqui, tirar um tempo. Espero também conseguir alguns apoios, alguns patrocínios, para eu poder estar fazendo isso com mais frequência. Como eu falei, é um pouco caro vir para cá, ficar aqui um tempo. Muitas pessoas acham que a vida aqui, tipo, é de boa, assim, passear e tal. Não. Eu estava focado em treinar, fazia 2-3 treinos por dia, mas são treinos intensos, são treinos tipo muito puxados, entendeu? E como eu falei no começo, uma das coisas que tipo, eu fiquei um pouco triste, mas aqui é todo mundo em alto nível, aqui não tem treino fraco, aqui não tem treino fácil, aqui todo mundo que vem pra cá vem, ou é atleta, ou é competidor, entendeu? Então são gente de vários lugares do mundo aí, gente de vários eventos diferentes. As classes é muito difícil, os treinos até mesmo levam um tempo, acho que, pra gente se adaptar ao estilo, né? Creio eu, aqui a galera é o wrestling, é a galera mais do boxe, é um estilo um pouco diferente do que eu tô acostumado. Mas pode ter certeza, vou voltar pro Japão, fazer muita escolinha, vou procurar manter o meu foco, meus treinos, meus objetivos, para mim me tornar campeão do Ryzen, e quem sabe aí no futuro eu poder vim pra cá mais vezes pra estar fazendo meu campo, pra estar fazendo minhas preparações, até mesmo vindo pra cá pra aprender mais coisas. Tô feliz, vou voltar pra casa, cuidar das minhas coisas, me dedicar mais aos meus treinos também. Mas como eu falei, eu já tava numa zona de conforto, eu já tava bem. Não digo assim tranquilo, mas o que eu tava fazendo eu achava que era o suficiente, que era o bom, mas eu vi que não, que a gente precisa sempre mais, a gente já tá em constante evolução, e hoje eu tô procurando isso, a evolução. Como eu falei, eu quero melhorar, não quero só chegar ali e ser campeão, eu quero defender o título várias vezes, quero me manter campeão e quero deixar meu legado, quero construir minha história, não contar a história. Eu preciso evoluir não só como atleta, mas como pessoa também. Às vezes alguma atitude, às vezes um modo de pensar, tentar evoluir também financeiramente. São coisas, são planos. No futuro eu quero abrir minha. Tem alguns objetivos de abrir algumas coisas. Então vou voltar pro Japão também focado em fazer negócios, como eu queria fazer também, paralelo à luta, mas meu foco principal aí é a luta, me dedicar 100% para ser campeão. Eu que não falei, não só ser campeão, mas me manter como campeão. Espero voltar mais vezes e conto para a torcida de vocês aí em breve. Não sei a data exata ainda, não sei o mês exato, mas creio eu que em breve aí já tem uma luta aí pra mim estar disputando o cinturão. Muito obrigado a todos que sempre me mandam mensagem, que me apoia, que me incentiva, que acreditam em mim. Obrigado principalmente aos fãs japoneses, à comunidade japonesa aí, que tá me dando todo o apoio, que sempre me manda mensagem, aos meus patrocinadores. E é isso, galera. Acredite nos seus sonhos, nunca desista dos seus sonhos. Vamos trabalhar, vamos batalhar aí pra gente conquistar nossos objetivos. Deus abençoe todo mundo. Obrigado. Nossa.